Já tivemos mais vezes. Tem corrido bastante bem, até. Acima de tudo, é dar a conhecer a qualidade dos produtos e cativar os clientes. Mas é verdade, escolho os melhores dias, os melhores artistas. E hoje, como é a concentração cá, nós somos uma tarde, viemos à concentração. Penso que sim, acho que as pessoas estão a aderir muito bem. Está a ser uma boa aposta. Quando um dia quem que esteja muita gente, irei ter muita gente a olhar para o stand e muita gente a perguntar. E a publicidade é isso, não é? Quanto mais gente ouvir, quanto mais gente vir, quanto mais gente perguntar, mais probabilidade há no futuro de fazer negócio. Boa noite. Boa noite. Está pela primeira vez aqui na Feira de São Bartolomeu? Sim, sim, é a primeira vez. E está a gostar? Sim, muito mesmo. É diferente das outras feiras que estou habituado a fazer. Sim, todos os anos. Está. Sim, principalmente o Emanuel. Há uns 15 anos, talvez, venho cá. Sim, tem corrido muitíssimo bem.